Oi pessoal, e aí, como estão? Tudo jóia? Ó, tô aqui na Serra da Beleza, no Mirante da Serra aqui, junto com os ETs, meus amiguinhos aqui. A gente vai procurar falar com testemunhas, filmar eventualmente objetos luminosos aqui não identificados. Vocês podem ver a magnitude aqui do local. Tem relatos já de muito tempo. O Marco Antônio Petit, ufólogo, tem mais de 600 registros aqui de OVNIs na região, uma região bastante conhecida, Serra da Beleza, no distrito de Valença, aqui no Rio de Janeiro. Vamos ver se a gente depois consegue jantar aqui nesse restaurante Mirante da Serra, conversar com testemunhas e, quem sabe, fazer algum registro ufológico. Um abraço! Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Paixão Analítico. Estamos aqui na playlist O Estranho novamente, na Serra da Beleza, no Rio de Janeiro, com a Rita de Cássia Ribeiro Janix, que é proprietária aqui do restaurante Mirante da Serra, uma comida de outro mundo, comida mineira, mas com um toque especial vindo aí de outros planetas, e ela que felizmente vai nos contar com muito entusiasmo que ela tem pelo assunto do tema OVNI, histórias aqui da região, de situações estranhas, principalmente de caráter ufológico. Então, queria agradecer a você, Rita, por ter aceitado gravar com a gente. Estou muito feliz. Obrigada. Por esse encontro. E a palavra está com você. Acho que a ideia é falar um pouco, né, de você, da tua relação com o restaurante. O restaurante todo tem uma pauta ufológica, tem ETs aqui, bonecos, né? Falar um pouco como que é isso. Obrigado. Obrigado, você. Boa tarde. Então, a gente, quando montou o restaurante, a gente não montou com a ideia de nada UFO. Ah, tá, não era ufológico, não, a princípio. Não. Então, a gente foi descobrindo as histórias, fomos nós mesmos vivenciando as histórias, e aí a gente resolveu incluir essa pauta no nosso restaurante, porque, querendo ou não querendo, já é mais um chamariz, né? Uhum. Porque as pessoas que estão interessadas nesse assunto vêm já direcionadas aqui. Então, a primeira coisa que a gente fez foi mandar fazer o ET, que está lá na frente. Depois nós vamos mostrar as fotos no vídeo. Tudo. Ele é o meu xodó. Uhum. Até porque fui eu que idealizei ele. Ah, você que idealizou. Ele é de resina? Não, é de cimento. Ah, de cimento mesmo. E aí foi muito legal, porque quando a gente foi buscar ele, a gente foi com uma Saveiro. Uhum. Então ele veio desse jeito, apontando, né? E na estrada. Então as pessoas tiravam foto, os ônibus diminuíam, ônibus de viagem diminuíam, as pessoas tiravam foto na janela. Sim, a gente curtiu muito esse momento, né? Então a gente parou para almoçar num restaurante, e o rapaz que veio atender a gente falou assim: nossa, vocês já viram aquele ET ali fora? Aí eu e meu marido, a gente se olhou, rimos, né? Eu falei: é nosso. Uhum. Foi muito bacana. Então, assim, a vinda dele foi tipo abençoada pra gente, né? E você acha que o ET prefere andar de disco voador ou de saveiro mesmo? Eu acho que de disco voador é mais... Disco voador? Será? Mais seguro. Ah, mas não tem a mesma aventura, eu acho. Não, não, né? Tem. Porque ali ele foi pegando ventinho, né? Então, Pois é. Mas eu acho melhor o disco voador dele. Legal. Bom, então, aí a gente começou a ver que era legal esse tema, né? Uhum. Nós mesmos começamos a vivenciar algumas coisas aqui. Então, teve que aconteceu com a gente, que eu acho até legal. A gente saiu com os nossos funcionários para viajar, e quando a gente voltou, a gente passou por aqui, e o meu marido pediu
Pra gente entrar só para dar uma olhadinha, né? Fica na beira de estrada, apesar de que nós temos câmeras de segurança. Bom, a gente veio. E a gente olhou ali até ali de baixo, né? E subimos e tava tudo bem, tudo ok. E ali mesmo ele começou a fazer o contorno pra gente ir pra conservatória. Só que quando ele botou o carro de frente pro vale aqui, a gente viu uma bola de luz subindo ali, né? Então, silêncio reinou dentro do carro, né? Porque a gente tava brincando. Era noite. E essa bola veio, não era uma bola. Era uma tipo esfera, não, Discoide. discoide, isso. Veio e entrou nessa mata aí. O meu marido, na hora, falou para mim: ah, vamos ficar aqui e esperar sair. Eu falei para ele: você toma a chave do restaurante, me dá a direção do carro e eu vou embora, você fica. Né? Eu não queria ver eles saírem. Entendi, Já me entendi. bastou ver eles entrarem, Mas né? Então não precisava ver e sair. havendo dose dupla já era muito, Já né? era muito. Outro fato que aconteceu com a gente tem câmera de segurança aqui, como já falei, e nós temos uma de presença, né, aqui dentro do restaurante. Então, era um dia, uma época de inverno, 5 horas da manhã, ainda estava escuro, e tocou no celular lá em casa que tinha presença aqui. E a gente veio, pegamos o carro, viemos, e no determinado ponto da estrada tinha uma luz seguindo a gente. Puxa. Aí eu falei pro Marco o que que era aquilo. Ele falou que também não sabia, né? Eu fiquei bem nervosa. Eu fico nervosa com isso, com essas luzes eu fico. E a gente veio, como a estrada com muitas curvas, a luz desapareceu, né? Então, beleza. A gente veio, chegamos, subimos, vimos que não tinha nada, com a graça do bom Deus, não aconteceu nada. O restaurante estava intacto. Era apenas um pano de prato que os nossos funcionários colocaram para secar na cadeira, e quando ele balançou, Sim. por causa da brisa de vento que dá aqui, né? E acusou. Bom, quando a gente estava saindo, essa mesma luz que acompanhou o carro estava ali, aquela conchinha ali. E o Marco falou para a gente sair, pegar o carro e ir embora, né? E foi o que a gente fez mais rápido. Ele tem muita vontade de ver, mas eu acho que ele também fica receoso, sabe? E eu vou te contar, te confessar que eu tenho um pouquinho de medo, né? Porque a gente não sabe o que que pode vir, né? Bom, outro relato que não foi, não aconteceu comigo, mas aconteceu com uma pessoa próxima da gente. Mas aí, desculpa, nessa situação, vocês chegaram a ver a esfera de novo aqui, né? Sim, Ela aqui. Ela apareceu. apareceu, Não, ficou ali. então o episódio não foi só o pano de prato que estava em cima do sensor. A Não. luz estava. Apareceu na estrada e E depois ao depois aqui, lado. assim, quando a gente foi embora, Certo. tanto que a gente ficou até com medo, né, de abrir a porteira, né? Certo. Porque a luz estava do lado de fora. A mesma luz A discoide. mesma luz discoide que acompanhou o carro. E ela era mais branca, mais amarelada. Então, todas as luzes que a gente viu até hoje, Daniel, foram todas brancas. Foram brancas. É. Todas elas. E assim, bem brilhosa. Bem brilhosa, É. tá. Eu posso te falar assim, eu não estudo ufologia, não tenho. Mas a luz é muito. Eu não sei se você pode me ajudar até nisso. A luz é mais. É tão forte que você não consegue fixar os olhos. Sim, você tem que meio que ver de canto de olho. Isso, sabe? Você olha, você vê, mas aí você tem que virar. Eu não sei te explicar isso, né? Teve outro com a gente também, que eu tinha até esquecido. Foram 2 dias seguidos. Esse foi interessante por ser 2 dias seguidos, na mesma hora, no mesmo lugar. Pro lado de Visconde Mauá, um funcionário nosso viu
E chamou o Marcos, e o Marcos nisso me chamou. E a gente ficou olhando, era uma luz muito forte mesmo. O animal lá está bem distante daqui, e dava para ver essa luz brilhando. No dia seguinte, o Marcos falou para mim: eu vou levar a câmera, que a gente tem uma câmera que puxa 200 de zoom, eu vou levar a câmera e vou deixar no restaurante para justamente esses episódios, Certo. né? E assim a gente fez. E no dia seguinte, de novo, no mesmo lugar, às 8 horas da manhã, apareceu ela de novo. E o Marcos puxou no Zoom. Ficou muito desfocado. Muito. Né? Não dava para ver direito. Mas o que dava para ver eram alguns, não sei explicar direito, mas alguns ferros assim, bem estranho. Bom, aquilo ficou na nossa cabeça e acabou que sumiu, né? Porque a gente ficou ali tentando com a câmera. 2 semanas depois, a TV Rio Sul fez uma reportagem dizendo que várias pessoas viram esse episódio, essa luz de cor intensa, né? Bom, então a gente tinha visto, não era. Porque, assim, aqui na serra existem alguns fatos, não seria fatos, né? Eu não sei como te explicar. Algumas coisas que acontecem que as pessoas falam que são aparições e na realidade não são, né? Tem uma pedra que em determinada época do ano, que o sol incide nela, escorre uma água e forma uma pirâmide. A água forma uma pirâmide. Então, daqui, você olhando ela, você acha que tem uma nave em formato de pirâmide. Com a nossa câmera, a gente puxou e a gente viu que não é nada disso. É uma pedra, tipo uma cachoeirazinha, Sim. mas não é toda vez que você vê isso. Entendi. Só é numa determinada época do ano. E outra que acontece é que na última cadeia de montanhas existe um túnel aqui, e aqui é aberto e passa um trem. E esse trem, ele tem luzes. Então, quando ele vai entrando no túnel, eu não sei se dá para você visualizar o que eu estou falando. À Sim. noite, sem luz nenhuma, você só vê aquelas bolinhas entrando. Então, parece carreiras de naves, que não é. É São um os trem. vagões. São os vagões, exatamente. É o trem que está passando ali. Então, assim, a credibilidade desse que a gente viu na direção ao Visconde Mauá foi realmente porque várias pessoas também viram. Outro fato que aconteceu, já não foi mais com a gente, foi com um conhecido nosso, que ele disse que estava subindo. Ele morava na época na casinha que tem ali embaixo. Ele estava subindo da fazenda onde ele trabalhava, e ele disse que nessa curva aqui ele viu muita gente trabalhando e uma luz muito forte. E ele disse que não entendeu. Ele achou, num primeiro momento, ele achou que tivesse acontecido algum acidente, né? E quando ele foi chegando perto, ele viu que não tinha acidente, as pessoas não eram pessoas, né? Ele descreveu até como eram para mim, porque eu fiz até uma pesquisa com ele, e ele disse que as pessoas, os seres, no caso, pararam de fazer o que estavam fazendo e começaram a olhar para ele. Eram seres muito altos. Seres muito altos, esguios e magros. E ele disse que quando ele viu que ele estava sendo observado por eles, ele baixou a cabeça, fingiu que não tinha visto e entrou aqui na estrada de terra. E eu ainda indaguei ele se ele não teve vontade de olhar para trás, né? Eu acho que eu teria. E ele disse que não, que ele estava com tanto medo que ele resolveu ir embora para casa, né? Deixa eu ver o que é que mais que teve. Eu acho que é só, Daniel. E é curioso porque
Um vizinho teu que eu conversei, ainda não gravei, não sei se eu vou conseguir gravar com ele, ele tinha topado, falou que o pai dele, há muitos anos atrás, às 8 horas da manhã, achou que tinha um balão próximo da casa dele, e quando ele foi chegar mais perto, O balanço. o balão decolou, foi parar num outro lugar, ele foi atrás, o balão decolou de novo, voltou para o lugar de origem. Quando ele foi atrás, o balão subiu, brilhou com a luz do sol, era um disco prata, e de repente aquilo saiu numa velocidade brutal e sumiu. Às 8 da manhã também, né? Curioso, só a título. É, a gente sabe dessa Não história sei se ele também. contou para É. vocês essa história. É. Não foi nem a gente não foi da boca dele que a gente Ah, tá. Vocês soube. também ouviram por É, através de um ouvimos. terceiro. É, porque assim, aqui tem vários acontecimentos, vários. A gente já teve, na época, não foi quando a gente estava aqui, né? A gente ainda não existia o restaurante, mas uma patrulha foi fazer sair de Santa Isabel para a conservatória. E ela foi desligada aqui. Tudo. Farol, o carro, nada funcionava. E depois voltou a funcionar. Depois que passou a van, É, funcionou. voltou a funcionar. Então, assim, a gente sabe que aqui tem algo. Sei, não sei. Estranho, né? Diferente. Não sei se a palavra certa seria estranho, sabe? Mas tem algo escondido. Algo escondido, tá. Sabe, tem algo escondido aqui. A gente não sabe o que é, mas que tem, tem. E os próprios animais, né? Tem reações, Sim, né? então, tem até um caso, foi até bom você falar em animal, que eu lembrei. O caso de uma senhora que também morava ali, né, em outra época, e que ela subiu para esperar o marido dela vir, porque na época era a estrada de barro. E ela subiu para ajudar o marido, porque o marido ia chegar de um ônibus e ela ia ajudar ele a descer com as compras. E veio ela e dois cachorros. E ela ficou ali na esquina. Quando, de repente, os cachorros começaram a uivar, a se encolher e a se urinar e defecar. E o marido dela, e uma luz muito forte. E o marido dela chegou, eles desceram e depois de muito tempo os cachorros desceram. Mas a luz continuou bem tempo aqui. Então, assim, são relatos que a gente sabe, né? Não sei te explicar como, mas a gente sabe que não é papo furado, não é jogar conversa fora, até porque eu acho que isso é bem sério, né? Eu acho que as pessoas tinham que ter mais seriedade nesse assunto. Então você vê, você sente no olhar da pessoa que não é, né? E ela é uma senhora, não tem nem por que mentir, não tinha nem por que fazer isso. Mas são fatos bem interessantes, né? Que acontece aqui. Dizem, eu não sei se é verdade, que aqui é mais antigo do que Varginha. Não, isso eu não sei se é verdade. Agora, outras. É, o Marco Antônio Petit, que é um dos criadores da revista UFO, né? É especializado aqui na região e ele faz vigílias aqui desde 1981. Varginha, a gente está falando do incidente em 1996, né? Então, quer dizer, já tem um. Apesar de que Minas também, desde os anos 60, 70, já tem até histórico de pessoas que dizem que foram abduzidas, Abduzidas. né? Tem até São Tomé das Então, São Letras, Tomé né? das Letras, né? Então, aqui é ficar num entroncamento entre São Paulo, Minas e Rio de E Rio. Janeiro, mas fica no entroncamento É. dos estados, né? E aí também dizem, eu não sei também se é, porque você é um estudioso, que as aparições aqui não são final de semana. Porque final de semana tem Tem movimento. mais, eles gostam do quando não tem ninguém, né? É. Por isso que eles aparecem mais depois das 11, meia-noite, né? Madrugadas, né? Mas é bem interessante. E você tem alguma situação anterior à sua vinda para cá? Você já tinha visto alguma coisa antes? Sim, As situações. meu cunhado morava em Ribeirão das Lajes. Eu não sei se você sabe, é um condomínio que tem aqui da Light, na Dutra. Sei.
Quando você vai para o Rio, você vê a entrada para Ribeirão das Lajes. E ele é biólogo, o nome dele é Fábio, e ele falou: ah, por que que a gente estava passando uns dias lá com ele? Ele falou: por que que a gente não sai à noite para ver se a gente acha alguns bichos, né? Só para poder tirar foto Por diversão. porque a gente gosta, né? Tem paca, tem tatu. Então, e assim a gente fez. Cada um com uma lanterninha, a gente saiu, era 7 horas da noite, a gente saiu, estamos andando em fila indiana, né? Porque tinha muitas árvores, aqui era tipo um penhasco, um barranco, né? E a gente andando e a gente escutou um barulho atrás da gente, depois de muito tempo andando, né? Não foi assim que. Aí a gente olhou, paramos, olhamos para trás. E nisso tinha uma bola desse tamanho, e ela girava nela mesmo. Uma luz muito forte, e ela jogava por entre as árvores, ela passava por entre as árvores. E ela parou na nossa frente. Éramos quatro pessoas. Ela parou na nossa frente. Se a gente fizesse assim, a gente tocava nela. E ela ficou parada ali, girando nela mesmo, no próprio eixo dela. Ela girava, nós quatro parados, e de repente ela zum, Saiu foi embora. disparada. Saiu em disparada, né? Não sabemos. Eu sei que foi nessa direção, mas não sei se foi para cima depois, se foi para a direita, se foi para a esquerda. Isso a gente não conseguiu ver. E aí, meu cunhado, né? Tá todo mundo bem? Tá todo mundo certo? Tá. Então a gente continuou na nossa caminhada. Assim, a gente já teve algumas coisas que aconteceram. A gente nunca viu um ser. Vou falar para você. Eu vi, eu tô mentindo. Não vi. Mas luzes, Luzes, sim. desde que a gente está aqui, nós já vimos oito luzes estranhas, bem Desde estranhas. 2017, nós estamos em 2023, 23. janeiro, quer dizer, é mais de uma aparição por ano, Sim, né? sim. Forte, né? É. Forte. É forte. Para mim, então, né? É forte, é forte. Então, quer dizer, para quem gosta do tema OVNI, a região é um prato cheio para visitas, para vir degustar aqui a comida, né? Sim. Quem sabe para tentar ver alguma luz ou até algum ser, né? Tem relatos até de seres, né? E não é Tem. só desse senhor Não, que viu na não. estrada, né? Você acha que tinha falado de mais alguém que viu, né? Um ET que estava olhando, né? Não sei. Ah, sim. Logo que a gente inaugurou o restaurante, a gente fez um encontro do Sagrado Feminino aqui. E vieram 18 mulheres e deram palestras, né? E eu participei de tudo, lógico, até um certo momento. Depois eu peguei minhas coisas, fui embora e elas dormiram aqui. E no dia seguinte, uma delas veio falar para mim que não sabia se eu acreditava ou não, mas que ela ia me contar que um ser estava olhando ali na janela, todas elas dormindo aqui. E eu ainda perguntei a ela como é que ele era, se era Alto, alto, baixo, verde. não era tipo mais para branco, cinza, né? Sim. Era tipo o Grey, esses que tem os olhos grandes, né? Isso. Aquele com ETzinho clássico, Esse é né? mau? Não sei se é bom ou mal, assim. Mas é a figura do ET mais comum que a gente vê, né? É do baixinho, magrinho, né? Sim. Tal, três dedos, né? Aquela coisa, né? Ele que estaria olhando para ela. Ele que estaria olhando ali na janela. Ele deu um tchauzinho, alguma coisa assim, ou Não, não. ficou só. Só dali ele sumiu. Interessante. Agora, teve um relato que eu não sei se isso cabe na entrevista, que a mesma pessoa que viu, ele estudava, né? Ele era analfabeto e a gente sempre colocou na cabeça dele que ele tinha que estudar. Então, o colégio aqui
É em Santa Isabel. Então tem uma Kombi que trazia ele e levava ele. Então a Kombi tinha que entrar e entrava até aqui, porque lá para baixo não tem como fazer o contorno. Então aqui tem por causa do acesso do restaurante. E ele disse que uma vez esperando o mexerica aqui, ele escutou vozes aqui em cima. E quando ele olhou para cima, ele morre de medo. Ele é pior do que eu. Quando ele olhou para cima, começaram a rir. Eu tenho câmeras aqui, eu sei que não tinha ninguém aqui. Ele disse que montou na Kombi, entrou na Kombi, fez o contorno, foi embora e deixou o mexerica a pé. Aquele dia o mexerica não foi para a escola, porque ele estava. Ele falou para mim: Dona Rita, tinha alguém dentro do restaurante. Dentro do restaurante não tinha. Não, então tinha no jardim, mas tinha alguém dentro do restaurante. Então, assim, não sei se cabe. Não, cabe, né? A gente tá aqui num trabalho de investigação aí sobre o estranho, né? Então, não é só, não são só OVNIs, né? É uma situação aí de assombrações, né? Coisas místicas de um modo geral. Então, tudo é bem-vindo, tudo aí nos interessa. Mas então, você tem mais alguma situação que você gostaria de comentar? Algo que. Não. Legal, então gostaria de agradecer novamente aí por ter aceitado o nosso convite em gravar a entrevista, foi muito rico. São muitas, é muito material, né? Muito material ufológico. E sejam bem-vindos aí ao restaurante. Fica aberto, né? Você quer falar um pouquinho do restaurante? Restaurante abre sexta, sábado, domingo e feriados nacionais, das 11h30 às 15 horas. Sejam bem-vindos. Nós já estamos esperando por vocês. Você quer passar um WhatsApp, o um endereço? Rodovia Irmãos Freitas, 10.512, Santa Isabel do Rio Preto. E o nosso zap é 21 988353561. Bom, então é isso aí, pessoal. Sejam bem-vindos aqui ao restaurante Mirante da Serra. É um atendimento muito gostoso, comida muito bem feita, muito temperada, de outro mundo, eu diria. E quem também não tem necessariamente interesse em ufologia, aqui a região é maravilhosa para ecoturismo, né? Tem atividades aqui em conservatória, na própria serra também. Então, uma viagem que vale a pena ser feita. E obrigado pela presença. Obrigada a você, Daniel. Nos vemos em breve aí com mais um episódio do Estranho aqui do canal. Um abraço.